Ok, então vamos proceder com a instalação do Git para o Windows. O primeiro passo é fazer o download no site do próprio Git. Ele te leva para o Google Code e lá você tem acesso ao executável que lhe permitirá instalar o Git no Windows. Então vamos rodar. Nós vamos manter todas as opções no padrão, tá? Não vamos mudar nada. E vamos seguir com a instalação. Ok, então uma vez com o Git instalado, nós vamos acessar uma linha de comando especial que é instalada com o próprio Git. Porque o prompt do DOS no Windows não é lá grande coisa. Então, por isso, junto com o pacote de instalação do Git for Windows, nós temos o Git Bash, que nos permite trabalhar como se a gente tivesse num terminal do Unix. E vamos procurar no Google as instruções para a geração da chave privada SSH. Ela é necessária se a gente quiser utilizar algum sistema de publicação de código-fonte, como por exemplo o próprio GitHub, que é quem vai nos prover o help necessário para a geração destas chaves. Tá? É como se fosse uma senha, mas não é uma senha que a gente informa ao site. É uma comunicação do nosso prompt de comando com o site para o qual a gente quer enviar o nosso código-fonte. Então veja, não existe só o GitHub, existe também o Bitbucket e o Assembler. Tá? Eu já trabalhei com todos eles, atualmente eu tenho gostado muito do Assembler, mas o GitHub é onde as coisas acontecem. Então, neste momento, eu estou gerando uma chave pública, seguindo as instruções que estão no próprio help do GitHub. Ele me pediu para escolher um nome, a gente vai manter o padrão, ID underscore RSA. Eu vou escolher a minha senha para acessar a chave pública. Tá? Essa senha eu sempre vou digitar na minha linha de comando, nunca no site. E agora eu vou verificar se a pasta foi criada e se as chaves foram geradas. Normalmente são duas as chaves, tá? É uma privada e uma pública, sendo que a pública tem a extensão .pub. E é este arquivo que nós vamos acessar agora, pegar o seu conteúdo, para que possamos adicionar nas configurações do GitHub. Uma vez que eu criei a minha conta no GitHub, e a mesma coisa serve para o Assembler, não estou certo como isso é feito no Bitbucket, quando você adiciona a sua chave, que é essa que eu estou mostrando agora, nas suas configurações do GitHub, quando você tenta acessar, a comunicação é feita, porque o sistema do GitHub verifica por essa chave durante a conexão. Então já vamos ver no minuto como isso é feito. Ok, acessando a minha conta. Apesar de ser uma conta já meio antiga, tem 2 anos, só agora eu comecei a utilizá-la. Pretendo publicar bastante coisa. Então vamos em configurações da conta, SSH Keys. Eu já tenho uma lá que é do meu Mac Mini e agora eu vou acessar uma para o Windows. É simples assim. Então, uma vez que a chave foi adicionada à minha conta no GitHub, a não ser que eu modifique a minha chave pública local, eu não precisarei mais adicioná-la para qualquer repositório que eu venha criar no futuro. Então, veja, eu estou fazendo uma conexão via SSH com o GitHub só para testar se ele está verificando a chave de acesso. Eu tive lá uma mensagem OK, olá. Você autenticou com sucesso, mas o GitHub não provê shell access. Então, isso foi só para mostrar como é que nós fazemos uma conexão com
com o GitHub. Então agora eu vou criar uma pasta para o projeto local, tá? Eu estou criando uma pasta source. Lá dentro eu vou criar um arquivo test project, não, projeto test, que vai conter os arquivos do meu projeto. Tá? Eu vou acessar agora a pasta e lá dentro da pasta do meu projeto eu vou criar um repositório Git local vazio. Então, com o comando git init, cria-se um repositório Git local vazio. Agora eu vejo o git status, ele vai me dizer exatamente qual que é a situação dos arquivos do projeto, está me dizendo que não tem nada para comitar e que eu preciso fazer um commit inicial. Mas para fazer o commit inicial eu preciso ter arquivos. Então eu vou até a pasta do projeto e vou criar um index.html só para nos servir como um arquivo inicial. Vou inserir aqui uma estrutura HTML, colocar um título. Vou também colocar um parágrafo com o texto qualquer. E vou salvar o arquivo. Vou pedir o git status novamente. Agora ele me diz que eu tenho um arquivo que precisa ser colocado no controle de versão. Quando ele é criado, ele não vai automaticamente para o controle de versão. Então eu preciso do git add ponto para ele adicionar tudo. E aí eu vou fazer um commit para o meu repositório local. Preste atenção, repositório local. Isso está no GitHub que eu acabei de instalar. Então veja, um commit feito. Ele me disse que eu preciso ou recomendou que eu colocasse o meu username e o meu e-mail para que eu possa ser identificado a cada commit. É o que eu estou fazendo agora. Isso também só é necessário uma única vez, assim que você instala. Você só vai precisar fazer novamente quando você instalar em outra máquina, tá? É bom você sempre prestar atenção nas mensagens que o GitHub lhe devolve, tá? Elas são sempre muito bem explicativas. Então veja, tá tudo ok, não tem nada para comitar. Legal, vamos agora voltar ao GitHub, criar um novo repositório. Uma vez criado o repositório, como não tem nenhum arquivo, ele me traz algumas instruções, alguns comandos que eu preciso utilizar para que eu possa colocar o meu projeto no GitHub. Então veja, com touch-readme.md ou touch qualquer arquivo, eu crio o arquivo. Então veja, ele está me dizendo que o arquivo foi criado, mas não está adicionado para commit. Com git add ponto eu adiciono. E agora git commit traço m para colocar a mensagem. Eu sempre vou, e é recomendável que você sempre coloque uma mensagem a cada commit. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou adicionar o meu repositório local no GitHub. Então, com aquele código que eu destaquei, eu vou reproduzi-lo no git bash e vou adicionar uma origem remota com as instruções que o próprio GitHub me deu. É realmente muito simples. Uma vez que você decora os comandos e pega costume de utilizar, é uma sequência muito lógica. Então aí eu vou fazer o push. Push em inglês é empurrar. Então eu vou empurrar o meu código para o GitHub. E, obviamente, esse código vai ficar como um código aberto, porque o GitHub Free ele permite só que você crie repositórios públicos. Se você quiser repositórios privados, você precisa fazer a contratação de um dos planos. E aí está. Tá? Dentro deste projeto no Git, veja que ali eu estou destacando o comentário que eu coloquei neste commit. Eu posso navegar pelo código, eu posso visualizar o código-fonte, eu posso copiar esse código-fonte, e agora eu vou adicionar um pouco de conteúdo ao readme.md para que eu possa fazer um commit local. Depois de tudo certo local, eu vou
enviar através de um push para o GitHub e mostrar este código que eu estou escrevendo aqui lá no GitHub. Então vamos lá, vamos verificar o status atual, vamos adicionar. Então ele foi modificado. Legal, agora ele está em verde, significa que ele foi colocado na fila para o commit, que é o que eu estou fazendo agora, sempre com um comentário. E aí, agora farei o push. Push sempre demora um pouquinho porque depende da conexão com a internet. Ok, já posso verificar o código no GitHub. Então é isso, pessoal. Essa foi uma demonstração de como instalar o GitHub no Windows, desculpa, o Git no Windows e como enviar o seu código para o GitHub.